Bom, nós estamos online já. Boa tarde, meus amigos e amigas. Boa Major tarde a Fábio todos. Russo, iniciando mais uma das nossas lives, uma live especial hoje. Hoje, dia 27 de outubro, Exatamente. campanha eleitoral, a gente perde até a data. Live de número 88, dia 27 de outubro. Recebendo aqui a visita e a participação especial do Sargento Xavier, que também é candidato a vereador aqui de Manaus. Estamos falando em quatro plataformas diferentes: a minha página do Facebook, o meu perfil do Facebook número 2, o meu perfil do Facebook número 4, o Instagram e o Facebook do Xavier. Na verdade, quatro minhas e uma dele. Então, os eleitores, apoiadores do Xavier também estão assistindo essa live através do Facebook, o perfil do Xavier. Temos uma pauta aqui hoje para falar sobre as eleições daqui de Manaus, os candidatos de direita bolsonaristas na eleição municipal daqui de Manaus. Por isso que eu convidei o Xavier, por ser um candidato também bolsonarista. Né? Não vou nem falar assim, fazer a tua introdução, vou deixar para você falar. Poderia falar sobre o Xavier, conheço muito bem ele, além dele ser militar do Exército também, mas vou deixar para você falar faz a tua introdução aí, Xavier. Claro. Bom, boa tarde a todos. Obrigado, Fábio, pelo convite, né? Feliz aqui em participar com você em uma das suas lives, nessa falando dos candidatos bolsonaristas nas eleições de 2017, agora de 2020, na cidade de Manaus, né? Eu sou, para quem não me conhece aí, os eleitores e seguidores do nosso amigo Fábio, também sou militar do Exército, segundo sargento da Ativa, com 14 anos de serviço, professor de geografia, né? E sou estritamente apoiador do nosso presidente Jair Bolsonaro. Desde 2017 fui ativista, né, e trabalhei para elegê-lo na campanha. Da mesma forma que várias pessoas em casa, voluntário nas suas redes sociais, como pôde, usando a nossa arma, que foi o smartphone, conseguimos aí obter o êxito de eleger nosso presidente. E agora estou aqui, junto com meu amigo Fábio, nos colocando como opção para a Câmara Municipal de Manaus. Bom, só reforçando, o Xavier também foi um dos apoiadores da minha candidatura em 2018. Ajudamos a eleger o Bolsonaro aqui em Manaus, no âmbito de Manaus do Amazonas. Participamos em 2018 ativamente. Elegemos dois deputados, né? Deputado federal e deputado estadual. E incentivei o Xavier a esse ano ser candidato. Estamos no mesmo partido, no PSL. Incentivei ele a ser candidato, a participar, a conhecer, iniciar essa trajetória política dele. Não é fácil, né? Hoje você está vendo, né, Xavier, a dificuldade que é ser candidato. Em 2018 eu vivi isso na pele. E aí ele está agora também como candidato a vereador. E é uma tranquilidade muito grande que eu tenho em trazer o Xavier aqui e falar de alguns outros candidatos que são candidatos de direita bolsonaristas. Porque eu sempre falo nas minhas lives, nas minhas conversas, da importância da gente eleger uma bancada, o máximo possível de candidatos, né, de futuros vereadores alinhados com o presidente Bolsonaro, alinhados com as ideias da direita conservadora, militar ou não, né, independente da profissão, mas pessoas que tenham esse compromisso com o país, com o Estado, com Manaus. Então eu tenho uma tranquilidade muito grande de trazer o Xavier. Conheço ele há quase 10 anos, 10 anos, né, aproximadamente. Trabalhamos no Exército, não é no mesmo quartel, né? São quartéis diferentes, mas a gente tem a mesma formação militar. Então eu tenho essa tranquilidade. Vou falar aqui de outros candidatos. Alguns eu conheço bem, outros eu conheço mais ou menos, outros eu conheço de militância política de direita, né? Vou falar. Não, nem todos são do meu partido. Eu tenho um compromisso com a direita aqui da minha cidade, eu e o Xavier, compromisso com a direita de Manaus, então eu me sinto numa responsabilidade, assim como eu ajudo o Xavier,
de ajudar ou pelo menos mostrar para a população, para o eleitor, que temos outros candidatos e que todos vençam. Espero que a gente faça uma bancada de vereadores eleitos aqui em Manaus. Então é assim que eu penso, Xavier. Esse é o motivo de ter te trazido aqui. Eu acredito que você, mesmo sendo um iniciante, também pensa assim, né? Da ideia da gente procurar eleger, incentivar o máximo possível de candidatos de direita bolsonarista. Não que não é importante, quando eu falo bolsonarista, porque o Bolsonaro é o principal representante da direita hoje no país, né? Isso é fato, né? Então, eu particularmente, como sou um bolsonarista, sou um candidato de direita alinhado, 100% alinhado com o Bolsonaro, então eu prefiro trabalhar com esses nomes que eu tenho uma tranquilidade maior de saber que também são bolsonaristas. Então vamos lá. Bom, quero dizer aqui para os amigos que estão acompanhando a gente através de diferentes plataformas, né, que são várias câmeras posicionadas, então a gente, hora ou outra, direciona para diversas câmeras, né? Inclusive, então, vou ler aqui os comentários, né, de algumas das nossas plataformas. Sim, já estão aparecendo os comentários. Dificilmente aí eu vou conseguir falar com todos, mas o máximo possível eu vou falar aqui. Estou vendo o Nilo Miranda aqui, boa tarde. Benedita Bendes, o Miranda novamente falando que eu e o Major votaremos em você, muito obrigado. Vamos eleger o máximo possível de candidatos representantes da direita. O Marcelo está aqui com a gente. Lohan Souza, caso o deputado Wilker Barreto ganhe como vice-prefeito, o senhor iria assumir como primeiro suplente? Sim. Se o amazonino ganhar e o Wilker Barreto assumir como vice-suplente, desculpa, como vice-prefeito, eu sou suplente do Wilker Barreto, eu assumo como deputado estadual ano que vem. Marlene Nascimento, boa tarde também. Olha aqui, ó, Renata, nossa amiga Renata, nossa amiga do Renata, Rio de Janeiro, está mandando um alô aqui para gente. Boa tarde, Renata. Renatinha Carioca. Um abraço. Bom, vou procurar aí aqui responder o máximo possível. Silvestre, Rodrigo Silvestre. Parabéns a essa frente. É isso aí, Rodrigo. É isso aí. Bom, então, voltando à nossa pauta aqui, vamos falar de candidatos de direita bolsonaristas. Primeiro, eu vou fazer uma observação em relação a partidos. Quando eu falo partidos, vamos falar também de prefeitos. Temos hoje, sim, quatro candidatos de direita que se consideram que bolsonaristas aqui em Manaus. Todos esses diversos nomes que eu vou falar estão apoiando direto ou indiretamente algum candidato. É perfeitamente. Temos quatro candidatos de fato. Eu já manifestei publicamente o meu apoio ao Major Romero Reis, todo mundo sabe disso. O Xavier já manifestou publicamente o apoio dele ao Coronel Menezes também. E os outros também, tenho certeza que cada um tem os seus candidatos. Então não vou entrar no mérito de candidatos a prefeito. Eu vou falar um pouquinho, direcionar um pouquinho para o meu apoiador, para o meu eleitor e para o eleitor manauara amazonense que quer eleger, sim, candidatos de direita, alguns nomes que eu conheço. Uns eu conheço muito bem, outros já trabalharam comigo em eleições anteriores, foram candidatos em 2018, ou foram militantes de movimentos de direita, ou são militares também. Então, cada um deles tem uma história. Então, a ideia aqui não é desmerecer ninguém em função de partido ou em função do seu apoio para prefeito, e sim mostrar os candidatos que eu conheço, que são de direita, bolsonaristas aqui em Manaus. Fábio, fala. Ali no meu Facebook tem meus amigos, seguidores. Agora eu vou falar um pouquinho aqui para os seus seguidores, né? Desse convite que o Fábio me fez hoje, eu fiquei muito feliz porque nós temos vários amigos que são candidatos, que são entusiastas de fazer uma nova política aqui no estado do Amazonas como um todo. A gente conhece boa parte deles, não só na cidade de Manaus, né? E nós temos um ótimo relacionamento com todos os amigos que pensam numa política séria, de verdade, né? A maioria dessas pessoas que nós vamos falar são pessoas competentes, capacitadas, né? Tem formações em áreas diferentes, mas tem alguma formação, tem uma vida pregressa que a gente deposita confiança, né? É claro que a gente sabe que pode haver decepções, mas esses nomes que a gente conhece, que a gente trabalha junto, são pessoas que a gente acredita também,
né, apoiadoras do nosso presidente Bolsonaro, de uma direita diferente dessa política velha que acontece na nossa cidade. É, tá ok? Exatamente. A ideia é essa, a ideia é apoiar, é a gente mostrar mais opções. Lembrando que em 2018 o Bolsonaro foi eleito aqui em Manaus, ele venceu as eleições para presidente aqui em Manaus, ele teve aproximadamente 620 mil votos aqui em Manaus, aproximadamente. Então isso é o suficiente para os eleitores que votaram em Manaus em 2018 votar nos seus candidatos de direita e a gente elegeu uma bancada. Eu e o Xavier, caso sejamos eleitos vereadores, gostaríamos muito de trabalhar aqui na Câmara Municipal de Manaus com uma bancada de vereadores de direita e bolsonaristas. Vou torcer para que todos esses nomes que eu falar agora vençam e que a gente faça essa bancada o maior possível. São 41 cadeiras, uma quantidade grande. Quem eu não falar agora, não se sinta ofendido, diminuído, prejudicado. Inclusive, a minha ideia é fazer uma segunda live dessa mais perto da eleição e eu posso revisar essa minha lista, me mandem sua mensagem. E é perfeitamente natural. A ideia aqui não é desmerecer ninguém e nem levantar ninguém. É simplesmente mostrar nomes, mostrar candidaturas. E que aí o eleitor faça a sua análise, pesquise nas redes sociais, na campanha de cada um e chegue à sua conclusão. Né? Eu pelo menos penso assim. O Xavier também concorda com isso. E a gente consegue dessa maneira aumentar o voto da direita aqui em Manaus. Eu não tenho dúvida, né? A gente não está aqui, como o Fábio falou, para desmerecer ninguém ou querer levantar ninguém. Realmente, quanto mais vereadores na Câmara Municipal tivermos com o pensamento alinhado do nosso presidente e de uma nova política de direita, é melhor para a cidade, quem vence é a cidade, né? Então, só o fato da gente estar aqui sendo candidato e falar de outros candidatos, eu acho que já é muito louvável, Fábio, essa atitude, não só nossa, mas também outros amigos falam às vezes no nosso nome e é muito bom essa convivência saudável entre quem quer o melhor para a cidade. A ideia aqui é união da direita, independente de partido, independente de candidato a prefeito. É que a gente faça o máximo possível de bancada de candidatos de direita bolsonarista. Bom, vamos ao que interessa, né, Xavier? Vamos. Falar dos nossos amigos. Falar bem dos nossos amigos. Vou começar a falar do nosso partido, do PSL. Sim. E eu posso até começar a falar do Xavier. Pronto. Apesar de já ter falado alguma coisa, né? Praticamente, talvez já batemos tudo aqui. O Xavier é um candidato de primeira viagem. Sim. Militar, segundo sargento do Exército, paraquedista, igual ao nosso presidente Bolsonaro, né? Formados na mesma escola. Serviu na Brigada Paraquedista no Rio de Janeiro, nasceu no Rio de Janeiro, é carioca, e está iniciando essa candidatura, né? É uma pessoa que tem muitos amigos aqui em Manaus, conhece muita gente da área, principalmente da área de ensino, como professor de geografia, que ele tem essa formação, e também da área militar, por já ter servido em dois quartéis diferentes aqui em Manaus, num total de já está 8 anos, já? Sim. 10 anos? Já deu 8. Já passou de 8 anos. De 8 anos. Já está quase pegando a medalha de 10 anos de serviço de Amazon. A medalha das três castanheiras, né? Eu peguei a minha esse ano agora, em julho, a medalha de 10 anos de serviço amazônico. E só para abrir esse parênteses aí, quando o militar serve há 10 anos em Manaus ou no Norte, como todo, ele ganha uma medalha de 10 anos de serviço amazônico. Bom, vamos lá. Então o Xavier é o primeiro nome que eu estou falando, né? Posso fazer também esse trabalho dessa live com outros candidatos também. Estou aberto aqui a conversar, outros partidos também, a gente fazia aqui um bate-bola, tudo perfeitamente normal, perfeitamente viável. Dentro do PSL nós temos aqui também o Júlio Nunes. Eu não vou falar número dos candidatos porque aí eu já não tenho esse controle, né? Alguns eu posso saber de cabeça ou não. O Júlio Nunes também, ex-militar, ex-sargento do Exército, é um armamentista, um bolsonarista também, defensor aqui das causas do porte de arma, do CAC. Então é um guerreiro que também vem trabalhando, foi também um dos militantes bem ativos em 2018 na eleição do Bolsonaro aqui em Manaus. Conheci o Júlio também nos trabalhos de 2018 no PSL e hoje ele também é candidato a vereador no PSL com a gente, na nossa chapa. Sim. Temos também lá no PSL
O sargento Rogério, da Aeronáutica, da Força Aérea, foi candidato a deputado estadual em 2018, é suplente. Sargento Rogério também agora é candidato a vereador. Ele tem um trabalho muito forte na área das lutas, um trabalho social no bairro dele, que ele ajuda criança, ajuda a comunidade dele. Então ele tem um trabalho social bem bacana nessa área de luta, na área desportiva. Ele é um candidato bolsonarista também, ajudou o PSL, ajudou a eleição do Bolsonaro em 2018, foi candidato, como eu já falei. O sargento Rogério está no PSL também, é candidato a vereador também. Lógico, todos que eu vou falar são candidatos a vereador, né? Acaba, pode se tornar até um pouco repetitivo, mas a ideia é ajudar. Temos o meu amigo João Belfort. O João Belfort não é militar, ele é civil, empresário, advogado. Também em 2018 participou da campanha vitoriosa do Bolsonaro, não foi candidato, se lançou esse ano agora, candidato pelo PSL. O número do Belfort eu lembro porque o número dele é um número depois do meu, a gente brincou até com isso. 001. 001. O meu é 17 mil, o dele é 17.001. Então também é um candidato bolsonarista, raiz também, um advogado, e que também agora está fazendo a sua campanha. Pela primeira vez ele está sendo candidato. Apesar dele já ter uma certa experiência profissional, né, ele está agora tentando, ajudando na política, ajudando a nossa chapa de candidatos lá do PSL. Temos também a Anne Marie, né? Sim, eu vou falar da Anne Marie. Anne Marie é uma amiga minha também, que eu já conheço há quase 10 anos também. Me ajudou na minha campanha em 2018, participou do meu grupo. Ajudou o PSL, o diretório estadual do PSL em 2018, na campanha que a gente elegeu dois deputados, um estadual e um federal. Vem trabalhando junto ao PSL Mulher e agora é uma candidata também, pela primeira vez, se candidatando a vereadora pelo PSL, defendendo a causa, a bandeira das mulheres, né? Causas ligadas a portadores de necessidade, né? De necessidades especiais. Então a Anne Marie também, ela é uma bolsonarista de direita, candidata a vereadora do PSL. O PSL está lançando uma chapa de 62 candidatos e esses são os candidatos que eu conheço, pelo menos. Eu não conheço todos os candidatos que estão lá dentro. Sei que tem alguns militares, mas eu não conheci. E foram candidatos que provavelmente não trabalharam em 2018 diretamente com a eleição do presidente, com os movimentos de direita, com o próprio diretório estadual do PSL. Então, dentro do PSL, esses são os nomes que eu conheço, os nomes de direita bolsonaristas. Conhece mais alguém, Xavier? Lembra mais alguém? Estou esquecendo alguém? Mais um Me nome, desculpe sim. Se eu estiver esquecendo alguém, porque realmente é... Não, claro. Tem mais um nome, sim. É o candidato a vereador Alex Cardoso. O Alex, ele é policial civil, né? PSL também? Está no PSL conosco. Não tive oportunidade ainda de conhecer. Sim. O Alex Cardoso, conheci ele agora, né, durante essa campanha, mas sei que ele também é defensor, é apoiador do nosso presidente, é bolsonarista, é policial civil, investigador, né? Tive a oportunidade de conhecer e ele também apoia o candidato a prefeito que eu apoio, está lá junto com a gente. Então, fica também registrado aí dentro do PSL, porque são, assim, os que a gente conhece. Tem outros, claro, mas fica registrado aí também o nome do candidato, pré-candidato, Alex Cardoso. Vou puxar só uma sardinha aqui agora. Não vou falar de Manaus, vou falar de Presidente Figueiredo, mas tem um amigo meu que é policial civil também, o Esquivalete, o Júnior Esquivalete, que é candidato a vereador de Presidente Figueiredo, também pelo PSL. Então, o pessoal que vota em Figueiredo, tem parente lá, saibam que nós temos também candidatos de direita bolsonaristas em alguns interiores aqui de Manaus, ou melhor, de Manaus não, do Amazonas. Sim. Presidente Figueiredo. Então o Esquivalete eu conheço, confio e indico para vocês. Lembrei agora dele aqui por questão da Polícia Civil, mas eu sei que outras cidades também nós temos também, outros municípios. Bom, vou dar uma olhadinha nos comentários aqui agora. Inclusive o Júnior Esquivalete está com a gente aqui online, vi aqui agora. Tamo junto nessa caminhada, ele está mandando a mensagem. Um abraço, boa sorte para você também aí, Júnior. Acabei de lembrar de você aqui, de Presidente Figueiredo, o próprio candidato a prefeito lá também, o Barão Sabá, do PSL, também um bolsonarista ferrenho, foi vice-presidente do PSL em 2018. Ah, sim. Aproveitar também e mandar um abraço.
Um abraço também para o Abraão Sabai, presidente trabalhou Figueiredo. Trabalhou muito em 2018 aí. Uma das principais lideranças do PSL em 2018 aqui no Amazonas. Aí, Jairson Gomes, Sargento Xavier, fomos para a missão juntos contra a dengue pela 12RM 2016. Jairson, um abraço. Um apoiador do Xavier aqui. Vamos aqui vendo aqui, prosseguindo aqui. Bom, vou falar agora de outro partido, né? Vou falar do partido Democracia Cristã. Temos também alguns candidatos que eu conheço. O primeiro é o Silas Cidade, também foi militar do Exército, sargento do Exército. Silas trabalhou em 2018 também para ajudando a eleger o presidente Bolsonaro. Tem um trabalho social muito bacana na Zona Leste. Jorge Teixeira, Silas Cidade. Sim. Está no Democracia Cristã, apoiando o Chico Preto, que é meu amigo também, né, o vereador e candidato a prefeito Chico Preto. Então, o Silas Cidade, pelo Democracia Cristã, também é um dos nossos guerreiros da direita bolsonarista aqui de Manaus. E também no Democracia Cristã, eu conheço a doutora Fabiana Araújo, o nome de campanha dela é Fabiana Araújo. Ela é policial também, escrivã da Polícia Civil. É, formada com doutorado, inclusive uma profissional muito conhecida na área dela, né? Da assistência social, policial civil, ajudou em 2018 também o PSL a eleger aqui no Amazonas os dois deputados, ajudou a eleger o Bolsonaro. É uma candidata também muito com uma vertente na linha social, né? Na linha social muito forte, tem muitas possibilidades de obter sucesso também, uma defensora das causas das mulheres na política. Então, a minha amiga Fabiana Araújo também, desejo toda boa sorte também para você e saiba que você tem o nosso apoio, nossa amizade. Mais uma das guerreiras do PS, da direita aqui de Manaus. Esse candidato do Democracia Cristã eu conheço pouco, mas já recebi referências dele, é o Thiago Botelho. Eu vi alguma coisa nas redes sociais, mas eu sei que ele é alinhado com a nossa direita bolsonarista aqui em Manaus, que ele é alinhado ao Chico Preto. Então também faço a referência ao Thiago Botelho, Democracia Cristã, como candidato a vereador. Tive pouco contato com ele, não o conheço pessoalmente, apenas de rede social. Alguém mais lá, Xavier? Conhece alguém? Democracia Cristã? Não. Não, né? Democracia é o número 27, né? Eu vou aproveitar aqui. Deixa eu só finalizar, eu lembrei aqui do último nome da Democracia Cristã. Não podia nem esquecer esse nome, que é um candidato muito especial para mim, é um irmão que eu tenho, e é o irmão de um grande amigo meu também, o Machadão, que foi candidato a presidente do CREA. O irmão dele, o doutor Sérgio Machado, é candidato também a vereador pelo Democracia Cristã, um médico, cardiologista, com um grande trabalho na área da saúde aqui do nosso estado, já foi candidato em outras eleições, foi candidato a vereador em 2016, teve 3 mil votos, foi muito bem votado o doutor Sérgio Machado, continua agora como candidato a vereador, foi candidato a deputado federal em 2018 e é candidato também a vereador de direita. Foi militar da aeronáutica também, foi médico da aeronáutica, o doutor Sérgio Machado. Então, é o outro candidato nosso, amigo, pelo Democracia Cristã, a vereador. Sim, Xavier. Então, como você falou aqui, a gente não vai entrar no mérito, né, dos candidatos a prefeito, né, porque às vezes isso pode até levantar polêmica, tá ok? Mas, como o Fábio falou, nós temos 4, e no Democracia Cristã, né, temos aí o candidato Chico Preto, que é vereador, é um candidato que a gente acredita, né, da nova direita, de uma nova política. Então, só para registrar aí também. Bom, falar agora do PRTB, partido do nosso vice-presidente General Mourão. O nosso ex-presidente do PSL Amazonas em 2018, Coronel Rosses, é candidato lá no PRTB, é vereador. Foi um das principais lideranças em 2018 para eleger o Bolsonaro, eleger o seu irmão, o deputado delegado Péricles, um tenente-coronel da Polícia Militar, com uma larga formação na área da segurança pública, na área das operações especiais. Ele tem um grande
uma grande amizade, relacionamento com militares do Exército, por ter trabalhado em diversas atividades ligadas à segurança pública amazonense, fez o curso de operações na selva do SIGS. Então, o Coronel Rossas é um dos também principais guerreiros bolsonaristas da direita aqui de Manaus, que é candidato a vereador pelo PRTB. Outro nome também ligado ao PRTB e que vem das Forças Armadas é o subtenente Welder, subtenente da reserva. O nome de campanha dele de trabalho é Sargento Welder. Ele está na reserva, paraquedista, foi presidente da Associação dos Sargentos daqui do Exército, né? A ASA, né? Já tem vários anos aqui em Manaus, está na reserva, é candidato a vereador, tem uma aproximação muito grande com o General Mourão, com o Bolsonaro, militar que já serviu também muito tempo aqui, serviu no Parque Regional de Manutenção. Eu acho que nunca foi candidato, agora eu não tenho certeza. O Helder já foi candidato? Eu não. Acho que não. Eu acho que não, acho que está na primeira vez também. E também vem fazendo esse trabalho alinhado com o presidente Bolsonaro, participou das campanhas em 2018 do General Mourão aqui em Manaus. E com certeza tem boas possibilidades de sucesso com o voto bolsonarista aqui de Manaus. Temos aqui também candidato da Polícia Militar da Reserva, o Coronel Salles Moreno. Esse sim foi candidato em 2018 a deputado estadual pelo sim. PSL. Se não me falha a memória, ele foi o quarto mais votado, o terceiro mais bem votado, logo após a minha votação. É suplente do PSL, um coronel da Polícia Militar da Reserva, uma pessoa que conhece muito a cidade, conhece muito o estado, tem um trabalho muito grande como liderança da direita bolsonarista aqui em Manaus, Coronel Salles Moreno, está no PRTB também, vem a vereador, e também é uma das principais lideranças que trabalhou em 2018 para dar o resultado que o PSL teve aqui em Manaus, no Amazonas, e que também é candidato esse ano. Candidatos de movimentos de direita, tem alguns candidatos de alguns movimentos que estão no PRTB também. Cito aqui Renner Rodrigues, que era uma das lideranças do movimento Bolsonaro Amazonas. Conheci o Renner Rodrigues em alguns movimentos em 2017. Fizemos alguns trabalhos em conjunto, em movimentos de direita, algumas ações, benefícios, churrascos, caminhadas, adesivaços. Em 2018, o Renner Rodrigues desistiu da sua candidatura e agora vem para vereador de Manaus no PRTB, partido do General Mourão. Outro candidato oriundo dos movimentos de direita, temos o Felipe Silva. Ele era uma das lideranças do movimento Indireita Amazonas, o Felipe Silva. Eu não sei se ele já foi candidato. Já conversei com ele algumas vezes nesses nossos eventos da direita amazonense. Não sei se ele já foi candidato. Acredito que não, que esteja se lançando pela primeira vez, mas também é uma das lideranças aqui em Manaus dos movimentos de direita. É um bolsonarista, é uma pessoa que realmente carrega a bandeira, carrega as causas da direita manauara, amazonense, e também está se candidatando agora para vereador, com boas chances, além dos outros também candidatos. Todos, eu queria ressaltar, Xavier, uma coisa que eu já falei novamente, que todo mundo que eu estou falando tem excelentes chances de ganhar. Cada um dentro do seu partido, cada um dentro do seu eleitorado. Mas todos nós somos bolsonaristas de direita. E todos nós temos condições de ganhar, de angariar, de brigar por aqueles 620 mil votos que eu falei que o Bolsonaro teve aqui em Manaus. Eu sei que estatisticamente, na prática, é muito difícil. Não existe uma regra, uma matemática que vai dizer vamos dividir esse voto por igual, uma fatia de cada um. Não existe isso, eu sei disso. Não estou querendo ser... É inocente de achar que os votos vão se distribuir de maneira igual. Não é isso. Mas esses candidatos, eu tenho certeza que têm capacidade, condições, fazer um trabalho bem feito, mantendo o que ele já vem fazendo, mantendo a sua linha política, sua rede social, sua militância, de obter, vamos chamar ali, a linha de corte, passar a linha de corte de 3 mil votos. Sim. Tá bom? Então é isso que eu queria deixar claro aqui para quem está me assistindo. E essa live vai ficar publicada, vai ficar gravada e vai poder ser vista... Em outros momentos com todo mundo. Nossa, já estamos quase meia hora. Ela vai demorar mais do que eu estava esperando. Mas vamos lá, vou falar todo mundo. Tem mais gente ainda aqui.
Vamos ter que por último, no PRTB, o Sérgio Krug, também é uma liderança de direita, de movimentos, participou também ativamente aqui desde 2018, nos movimentos que elegeram Bolsonaro, elegeram é uma das principais lideranças aqui da direita também, manauara. O Partido Patriotas, que é o partido do Coronel Menezes, eu conheço o Jauber Saraiva, que foi também um candidato a deputado estadual. Sim. Em 2018 pelo PSL, um suplente também, teve aproximadamente, não vou nem falar a votação porque eu não estou com tanta certeza não, mas teve uma votação muito boa, expressiva, votação expressiva. Ele é formado em teologia, é juiz de paz, é advogado, já morou nos Estados Unidos, tem uma boa formação, é de direita, é bolsonarista, é uma pessoa do bem, da paz. É da Compensa, né? Faz a sua campanha, tem a sua base eleitoral da Compensa, assim como eu, que sou morador da Compensa também. Então é uma pessoa também que eu tenho certeza que vai ter sucesso nessas eleições. No PTC, eu conheço também outro militante da direita, o Matheus Dias. O Matheus vem participando ativamente de alguns eventos. Desde 2017 eu conheci ele. Ele já tem uma certa participação em Brasília, como assessor de alguns políticos, alguns parlamentares já eleitos. Ele vem apoiando o Major Romero Reis, né, na candidatura do Romero, pelo Partido Novo, e é também um dos candidatos da direita bolsonarista. Já organizou eventos trazendo lideranças conservadoras de direita aqui para Manaus. Recentemente ele organizou um evento que veio o deputado Jordi, Carlos Jordi, estou esquecendo outro nome também, mas também é um dos candidatos da direita manauara. No Progressistas, tem um amigo nosso, Tenente Coronel Andrei Costa, bombeiro, foi sargento do Exército também. Sim. Militar que já tem bastante tempo aqui em Manaus, formado também pelo Exército Brasileiro, inclusive fez o curso do SIGS. Ele é candidato pelo Progressistas, ajudou diretamente a nossa candidatura em 2018, minha, do deputado Péricles, o PSL. Então vem participando e dessa vez está se lançando pela primeira vez. O André, eu sei que é a primeira vez que ele é candidato, é amigo nosso, é tropa nossa. Tenho certeza também que tem grande chance de obter uma boa votação no Partido Progressista. Candidato de direita, bolsonarista e com um trabalho bom na área ligada principalmente aos bombeiros e à Polícia Militar. Por falar em Polícia Militar, vou falar agora do Partido Republicanos, partido do deputado Capitão Alberto Neto, que é candidato a prefeito também. Temos uma grande liderança lá ligada à Polícia Militar, que é o Capitão Carpe Andrade, candidato pela primeira vez. O Carpe tem um trabalho muito grande na área das redes sociais, mostrando o trabalho da Polícia Militar, semelhante ao que fez o Capitão Alberto Neto, né, e conseguiu uma votação expressiva. Sim. Ele tem uma rede social muito forte. Tem um eleitorado também na Compensa, ele é morador, né? Ele é da Compensa também. Então o Carpe Andrade também é uma das lideranças de direita bolsonarista, policial militar, oficial da Polícia Militar, que está se candidatando pela primeira vez. Então, com grandes possibilidades de vencer também. Inclusive ser, na minha opinião, o Carpe Andrade tem chance até de ser um do mais votado dessas eleições. Opinião particular minha. Ainda no Republicanos, temos o nosso amigo caminhoneiro Josué Rodrigues, uma liderança dos caminhoneiros. Sim. Josué é um guerreiro, trabalhou muito em 2018 pelo PSL para eleger a nossa bancada. É uma liderança, uma liderança ativa nas causas dos caminhoneiros, nas questões ligadas à direita manauara. Já participou até mesmo de protesto na frente da Assembleia Legislativa. Tem um canal de comunicação diretamente com o ministro Tarcísio, ligado às questões da sua classe profissional, à questão dos caminhoneiros, à questão das estradas. Então o Josué Rodrigues também é uma das lideranças bolsonaristas de direita pelo Partido Republicano aqui em Manaus, com boas chances também de conseguir uma votação expressiva. Bom, meus amigos, já está se encerrando. Eu acho que falta só dois candidatos aqui, pela minha listinha aqui. Fiz um lembretezinho aqui. Porque um é pelo Partido Cidadania, o meu amigo Sargento Souza. O nome de campanha dele é Soldado da Torre. É um trabalho que ele faz na área desportiva, na área do futebol.
é um campo de futebol conhecido como Campo da Torre, então ele é conhecido por esse trabalho que ele faz. Já foi candidato em 2016 a vereador, teve uma votação boa, se não me falha a memória, 1.400 a 2.000 votos. É uma liderança também, um candidato ligado às Forças Armadas, um sargento do quadro especial, foi soldado, cabo, já tem quase 30 anos de exército, serve no primeiro bis e também é uma das lideranças aqui da direita bolsonarista aqui em Manaus. Participou de movimentos de direita, do MOP, do movimento de tentativa de criação do Partido Militar Brasileiro, da própria Associação dos Sargentos. Então, o sargento Souza, aí, conhecido como Soldado da Torre, também tem grande trabalho na direita manauara. Bom, eu falo muito, né? Nem vi a hora passar. Estamos com 35 minutos, já vamos encerrar rápido, hein, Xavier? Falar por último de uma amiga, uma pessoa que eu conheci também na minha campanha em 2018 para 2019, professora Cláudia Regina, pelo PMN, uma guerreira, uma pessoa que é muito participativa, uma voz ativa aqui da direita, defensora das causas das mulheres. Ela é candidata pelo PMN a vereadora. Eu acredito que seja a primeira vez também, né? Pelo que eu conheço da Cláudia, né? Marinheira de primeira viagem. E também é uma liderança, espero que também obtenha sucesso e tem grandes chances de vencer na sua candidatura a vereadora de Manaus. Xavier, falei bastante, lembra de mais alguém? Não. Esses daí são realmente os nomes, né? Fora a lista aí, né, que eu tinha lembrado, foi só o Alex mesmo. Só o Alex, né? Isso. Novamente, se eu esqueci de alguém, não, a intenção não é atrapalhar, prejudicar, não. A gente vai fazer depois, em breve, uma nova live e a gente vai tentar apoiar o máximo possível essas candidaturas para que a gente obtenha o máximo de representatividade. Bom, passamos do horário, eu não gosto de fazer live de mais de meia hora, vou fazer um encerramento bem rápido. Suas últimas palavras aí, Xavier. Convido aos candidatos, né, que se identificam com a nova direita, os candidatos bolsonaristas, que também, quando fizerem alguma atividade falando de todos nós, que nos convidem, e fica aberto também o convite, se caso a gente tenha esquecido aqui de mencionar alguém, né, de contatar a gente, mandar mensagem para a gente incluir numa próxima oportunidade essa corrente de apoio de uma nova direita para a nossa cidade. Aos apoiadores aí do Major Fábio Ruiz, foi um prazer aceitar aqui o convite do meu amigo. Boa tarde a todos. Aos meus apoiadores, eu fiquei acompanhando aqui bastante as mensagens, né, Fábio? Teve bastante mensagem aqui do Fábio. Não deu para a gente ver as mensagens todas, porque várias mensagens. O objetivo maior era falar. Dessa vez a gente vai ficar devendo, né, a resposta das mensagens. Exatamente. Vou responder individualmente ali, cada um, o Xavier também. Exato. E fazer o nosso encerramento, agradecer a participação de todos. Iremos fazer novas lives, como essa, ou as lives individuais. E que a gente fica aberto aí a perguntas, dúvidas, podem publicar, marcar, compartilhem, divulguem, curtem, comentem o nosso trabalho, tá bom? Então vamos ficando por aqui, um obrigado pela participação de todos, fiquem com Deus, até a próxima, terminar com o nosso grito, brado de guerra, Xavier. Selva!